Que o Senhor te abençoe, meu irmão, minha irmã, que o Senhor te dê uma semana maravilhosa. Que a boa mão dele esteja sobre você para te conduzir, guardar, para te livrar do mal, para te dar vitória em tudo. Hoje eu quero citar um texto do Evangelho segundo Lucas, no capítulo 8, no versículo 8, na verdade apenas a segunda parte desse versículo, ou, como nós costumamos a dizer, a parte B do versículo. Jesus acabou de dizer uma parábola, a parábola do semeador, e o texto diz assim: dizendo isto, clamou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Os tradutores da Bíblia, como a Bíblia é escrita de uma maneira poética, muitos textos da Bíblia são poéticos, então os tradutores, eles às vezes procuram algumas palavras que são palavras bonitas, palavras que soam melhor. Mas, na verdade, o que Jesus fez aqui, quando terminou sua parábola, foi gritar. Imagina, nós ficamos procurando, às vezes, uma boa maneira de começar uma apresentação ou terminar uma apresentação, né? De que maneira eu posso impactar as pessoas, chamar a atenção delas, prender a atenção dessas pessoas, para que elas percebam a importância dessa palavra. E o texto diz que Jesus, tendo acabado de proferir a parábola, gritou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Vamos adorar a Deus com uma música que eu gosto muito, que nos fala sobre isso, sobre a palavra de Deus. E aquele que tem ouvidos, escute a palavra de Deus. Tua palavra é luz para o meu caminho, tua palavra, lâmpada para os meus pés. Tua palavra é luz para o meu caminho, tua palavra, lâmpada para os meus pés. E o teu amor é como a doce água que vem a mim, como em meio a um deserto. Como um orvalho que desce em plena terra seca e dela faz surgir verdes pastos, quero fazer valer tua palavra em mim, para que o doente tenha onde se curar. Quero fazer valer tua palavra em mim, para que o mundo saiba que tu és Senhor. Pois em meio à tua palavra se fizeram os céus e o brilho do sol se fez reinar em meio às trevas. Quero fazer valer a palavra em mim, para que o doente tenha onde se curar. Quero fazer valer tua palavra em mim, para que o mundo saiba que tu és Senhor, tu és Senhor.
és Senhor Jesus, Tu és Senhor. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Vamos orar. Senhor, nós louvamos o Seu nome, o Seu maravilhoso nome, e Te pedimos neste momento que o Senhor abra os nossos ouvidos, que o Seu Espírito Santo nos ajude e fale ao nosso coração, que nós não estejamos endurecidos nem resistentes ao Senhor e à Sua palavra, de maneira que o Senhor precise gritar para que possamos ouvir a Sua palavra. Obrigado, Deus, por Sua palavra, que nos instrui no caminho que nós devemos andar. A Sua palavra, que é lâmpada para os nossos pés. Quem Deus conhece e anda pela Sua palavra, não tropeça. E nós Te agradecemos e Te pedimos que o Senhor fale ao nosso coração neste dia. Em nome de Jesus Te pedimos, por Ele agradecemos. Amém. No texto que nós lemos, Evangelho de Lucas, capítulo 8, versículo 8, na segunda parte ou parte B, nós encontramos Lucas a descrever Jesus a gritar para que eu e você possamos escutar a palavra dele. É claro que esse grito de Jesus atravessa séculos e ecoa aos seus e aos meus ouvidos. O Senhor grita: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Nós estamos sempre a escutar alguém. Na verdade, alguém já disse que existe uma grande conversa ao longo da história. E assim nós vamos recebendo e transmitindo conversas, ideias, pensamentos que nós recebemos, que nós tomamos conhecimento. Tem uma citação de um filósofo, eu penso também que é um teólogo, ele chama Bruno Forte, ele disse assim: como anões nas costas de gigantes, graças a eles, olhamos mais longe do que eles. Essa citação, que eu gosto muito, eu acho ela muito bonita, não é? Porque você pensa num anão, né, na estatura, pequenininho, mas nas costas de gigantes, ele enxerga mais longe do que o próprio gigante. E o Bruno Forte, então, ele vai trazer essa citação, que na verdade não é uma citação original dele. Muitas pessoas fizeram essa declaração na antiguidade, a partir da Idade Média. O próprio Isaac Newton, é atribuída a ele uma frase que diz: se eu vi mais longe, foi porque estava sobre ombros de gigantes. Eu penso que essa frase, ao mesmo tempo que ela ressalta a humildade daquele que fala, né, uma posição de humildade, eu não sou original, não tirei essas coisas do nada. Pelo contrário, a partir do pensamento, do trabalho, da obra de gigantes, eu então pude enxergar mais longe do que eles. Esta citação também ressalta algo que eu já disse, que existe um grande discurso, um grande debate de ideias, e as realizações, às vezes, de uma geração vão servir de fundamento para que a outra geração avance. Quando nós pensamos nesse grande discurso, né, se nós pararmos para falar da ciência, nós vamos perceber, se nós estudarmos, né, a história da ciência, que cada descoberta se baseia em descobertas anteriores. Pode ser em sucesso e pode ser até em fracassos, né? Uma pessoa vai até um caminho e ele não tem recursos para prosseguir, mas uma próxima geração consegue avançar. Então, na ciência, cada descoberta se baseia em descobertas anteriores, que ou às vezes até contradizendo, né, as descobertas anteriores. Na cultura, cada geração transmite um legado para a geração posterior. Pensa bem, nós vamos recebendo pensamentos, valores, costumes, crenças de gerações anteriores.
Às vezes, é claro, acontecem choques entre essas gerações, mas o grande desejo ao longo da história dos pais, por exemplo, é transmitir a sua cultura, os seus valores para os filhos, deixar o seu legado para os filhos. Alguém disse que no nosso tempo, alguém já disse que no tempo que nós vivemos, nós estamos falhando nisso, falhando em transmitir para as gerações depois de nós, os valores, a herança que nós recebemos dos nossos pais, dos nossos avós. Quando nós pensamos, por exemplo, na fé e na espiritualidade, a própria Bíblia nos recomenda isso, nos recomenda transmitir para os nossos filhos aquilo que Deus transmitiu para nós, aquilo que Deus nos revelou, aquilo que foi escrito, aquilo que foi transmitido. A própria Escritura diz em Deuteronômio, no capítulo 6, a partir do versículo 6, que nós devemos transmitir para os nossos filhos, assentado com eles, andando com eles. Então há uma instrução de Deus para que essa transmissão da fé e da espiritualidade, do relacionamento com Deus, seja transmitido. O próprio apóstolo João, em sua primeira carta, logo na abertura dela, no capítulo 1, João diz assim: o que era desde o princípio, o que temos ouvido e o que temos visto com os nossos próprios olhos, o que contemplamos e as nossas mãos apalparam com respeito ao Verbo da vida. O que temos visto, o que temos ouvido, anunciamos também a vós outros, para que vós igualmente mantenhais comunhão conosco. O que João está dizendo é que os evangelhos, aquilo que foi escrito, deixado pelos apóstolos nos evangelhos, nas cartas, não é algo que nasceu do coração deles, da imaginação deles, não é uma obra de ficção, não é algo que nasceu da imaginação deles, é um testemunho da vivência deles. Aquilo que eles viram, aquilo que eles tocaram, aquilo que eles ouviram, eles transmitem. E essa transmissão, né, geração após geração, chega para mim e para você hoje. Quando nós paramos, lemos a Bíblia, transmitimos o Evangelho, meditamos nessas coisas. Isso no nosso tempo é muito confuso, é muito mais difícil, para dizer uma palavra melhor, porque há muitas vozes, há muitos discursos, há tanta informação circulando em todo tempo, em todo lugar, e há um ataque direto à palavra de Deus, ao testemunho dos apóstolos, né? Então, este testemunho apostólico do qual João fala, o que desde o princípio, o que temos ouvido, o que temos visto com os nossos próprios olhos, o que nós tocamos com as nossas mãos, transmitimos para vocês. Então, eles são a testemunha direta. Eles não ouviram falar, né? Eles viram, eles tocaram, eles ouviram. E é esse testemunho que é atacado no nosso tempo. São tantas as vozes, tantos, como o próprio João diz, anticristos, que se levantam para atacar o testemunho apostólico e assim impedir a transmissão dessa herança. Com que objetivo alguém trabalharia para impedir a transmissão das boas novas da salvação? Quem é a pessoa e com que objetivo ele trabalharia para impedir a transmissão das boas novas da salvação? A Bíblia deixa claro que nós temos um inimigo, um adversário. O Jesus chama ele de ladrão e diz no Evangelho de João que ele vem para roubar, matar e destruir. Os apóstolos também dizem, Pedro diz que ele anda como um leão ao nosso derredor, Paulo diz que ele arma ciladas e ele trabalha para trazer, desde o começo, desde o Éden, trazer descrédito à palavra de Deus, confusão à palavra de Deus e impedir que você escute a palavra de Deus, ao ponto de o próprio Cristo gritar: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Nesse tempo que nós vivemos, em que tantas vozes, tanto ruído, tanta confusão, mais do que nunca é preciso gritar
para que eu, para que você possamos parar e ouvir a palavra de Deus. Naquele tempo, Jesus decidiu falar por parábolas. Como em toda multidão, havia ali presente os maus ouvintes, os curiosos, os críticos, os incrédulos e toda sorte de gente se reunia para ouvir Jesus. Alguns estavam ali só para encontrar nele um erro, uma heresia, um motivo para calá-lo. Então Jesus, que não aceita esse tipo de motivação no seu discipulado, curioso, crítico, incrédulo, Jesus então ele vai demandar por meio da parábola um esforço maior para os seus discípulos, para aqueles que querem ser seus ouvintes, para aqueles que desejam ser seus discípulos. Eles terão que despender um esforço maior para conhecer Jesus, para aprender de Jesus. É preciso, meu irmão, minha irmã, mais do que ouvir uma mensagem para se tornar discípulo de Jesus. É preciso esforço. Na verdade, o próprio Evangelho diz que o reino de Deus é tomado por esforço e aquele que se esforçam se apoderam dele. Não basta ouvir uma mensagem, é preciso mergulhar na palavra de Deus. É preciso se comprometer com a palavra de Deus, com Jesus, e é preciso se esforçar. É muito comum no nosso país as pessoas se identificaram como cristãos. Eles se identificam com a fé cristã e eles falam que são cristãos, mas eles não frequentam a igreja, eles não leem a palavra de Deus, eles não oram, eles não se esforçam no discipulado, eles não estão envolvidos em nenhuma prática piedosa. Oração, jejum, estudo da palavra, frequência a uma comunidade de fé. Eu quero tão somente te encorajar a mergulhar, abrir a palavra de Deus e mergulhar nela. E se alegrar na palavra de Deus e ouvir o grito de Jesus. Há um grito de Jesus para você, para que você aprenda a orar, para que você passe tempo com ele em oração, para que você estude a palavra, mais do que ler a palavra de Deus, estude a palavra de Deus, compreenda a palavra de Deus. A palavra de Deus tem muitos segredos. A palavra de Deus está aqui na minha mão, é um oceano de águas profundas. E quando nós começamos, nos dedicamos a estudar, mergulhamos nesse oceano, o Espírito de Deus vai trazendo entendimento, conhecimento, revelações. E nós passamos a nos relacionar com o Espírito de Deus, nós passamos a relacionar com o próprio Cristo. E nós passamos então a entender, a ouvir a palavra de Deus. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Você precisa, meu irmão, minha irmã, você precisa congregar. Tem muitas pessoas fora da igreja hoje, tem muitas pessoas com desculpas. Eu não tenho tempo, pastor é tudo vagabundo, os padres são isso, são aquilo. A pessoa arruma uma desculpa para não estar ali em comunhão, para não congregar. Meu irmão, minha irmã, se você for à igreja, se você for a qualquer congregação cristã, seja ela católica, seja ela evangélica, seja a que for, e você procurar perfeição naquelas pessoas que estão ali, você não vai congregar porque não há ninguém perfeito. Mais cedo ou mais tarde, você vai deparar com uma falha em mim, com uma dificuldade em mim, com uma ausência em mim. E se você procurar essa perfeição em mim, você não vai encontrar. Então é claro que nós estamos todos ali congregados, estudando a palavra de Deus, ouvindo a palavra de Deus, orando ao Senhor, confessando a Ele os nossos pecados, pedindo a Ele que tenha misericórdia de nós, que não desista de nós, que perdoe os nossos pecados, que não nos deixe cair em tentações, que nos livre do mal. Nós estamos nesse caminho, nesse processo, buscando a santidade, buscando a santificação, abandonando
práticas que desagradam a Deus, deixando de profanar o nome santo dele, mas nós ainda não somos perfeitos. Perfeito é o Pai, perfeito é o Filho, perfeito é o Espírito Santo, mas nós estamos no caminho, no processo da santificação, sem a qual ninguém verá a Deus. Então você precisa congregar, você precisa ouvir a palavra de Deus, você precisa aprender a orar, você precisa estudar a palavra de Deus, você precisa encontrar uma comunidade cristã, uma comunidade de fé, na qual você vai ser iluminado, enriquecido, encorajado, ajudado, alguém que vai te ajudar a conhecer, a prosseguir em conhecer, a viver a sua vida cristã. E quando você tiver dúvida, ele vai te ajudar. Quando você se sentir fraco, ele vai te encorajar. Pelo convívio, pelo contato com os irmãos, nós somos encorajados, oramos uns pelos outros. Somos chamados a fazer isso, a ouvir uns aos outros, a cuidar uns dos outros, a orar uns pelos outros. No exemplo do meu irmão, no ensino daqueles que estão caminhando há mais tempo, nós vamos ajustando a nossa rota, né? Ajustando o nosso rumo, nosso azimute, né? Quando eu era mais novo, dava aula de orientação, né? Pegava lá a bússola, encontrava a direção, né? O ângulo no qual eu deveria andar, né? Que é o azimute, né? Então encontrava aquele rumo correto ali e ficava vigiando para não perder aquele rumo, para não perder aquela rota, para não perder o azimute, né? Para não sair daquele meu caminho. E quando você distrai, quando você não vigia, né? Falando de orientação, né? Quando você distrai, quando você não vigia, se você desviar um pouquinho assim, né? Você está com a bússola, você está com o mapa. Se você desviar um ângulo pequenininho assim, meu Deus, em longo prazo, em longa distância, aquilo pode te levar num caminho completamente diferente. Jesus é o nosso sol. Jesus é o nosso norte, é para Ele que nós caminhamos. Ele nos deu o exemplo e você precisa andar com pessoas que te ajudem a permanecer firme, a fazer esse percurso, essa peregrinação. É preciso mais do que ouvir uma mensagem para se tornar discípulo. Você precisa se comprometer, você precisa se esforçar. Tem muita informação disponível na rede social, eu mesmo vejo tanta coisa, mas isso não é formativo, é informativo e muitas coisas que estão ali são deformativas, né? Vão atrapalhar o seu caráter, a sua santidade, o seu percurso. Você precisa congregar, ler a Bíblia, orar, estudar, se colocar debaixo da supervisão de alguém, né? Timóteo se colocou debaixo da supervisão de Paulo. Marcos se colocou debaixo da supervisão de Pedro. Olha, são pessoas que foram instruídas por aquele discípulo mais antigo, por aquele servo de Deus mais antigo, que foi transmitindo para ele o que nós temos visto, o que nós ouvimos, o que as nossas mãos tocaram. Isso nós transmitimos para você. E às vezes tem correção, tem direção. Isso aqui não está bom. O próprio Cristo faz isso, né? Eu te amo, meu filho. Eu amo o modo como você se comporta, o modo como você resiste aos pecadores. Eu amo a maneira como você se relaciona comigo. E depois ele fala assim: porém, eu tenho contra você que você abandonou o seu primeiro amor. Tenho, porém, contra ti. Então é na congregação, na comunhão dos santos, que o Espírito vai falar ao nosso coração, que Ele vai nos convencer do pecado, da justiça e do juízo. Pela vida do meu irmão, da minha irmã, o Senhor vai me inspirar e também vai me corrigir, e nós vamos caminhando. Na profusão de vozes que tem no mundo, no excesso de informação que existe no mundo, você pode receber uma orientação errada. Lembra lá do ditado lá do Bruno Forte? Se eu caminhei tanto, se eu consegui
ser bem-sucedido naquilo que eu fiz é porque eu estava sobre ombros de gigantes. Pedro, André, Tiago, João, Mateus, Marcos, Lucas, João, gigantes, homens, a Bíblia diz, dos quais o mundo não era digno. São gigantes. Se você, mesmo sendo pequenininho, se você subir no ombro desses gigantes, Pedro, André, Tiago, João, Paulo, Mateus, Marcos, Lucas, estou falando dos evangelhos, João, se você subir nos ombros desses gigantes, você ouvir a palavra de Cristo declarada por meio deles, você com certeza pode chegar muito mais longe do que você chegaria sozinho. Sem dúvida, há um número incontável de pessoas que querem te orientar, te mentorear, te coachar, né? Não existe essa palavra não, né? Ser coach da sua vida, ser seu mentor, conduzir a sua vida. E eles vão fazer isso, sim, com muita alegria e até dividem em 12 vezes sem juros no cartão. Tem muitas pessoas querendo te conduzir, te guiar, te orientar. Mas, meu irmão, nem sempre a condução, a direção, a motivação, a vida dessas pessoas é uma vida que autoriza, que dá legitimidade a ela para se colocar nessa posição de mestre, de mentor, daquele que conduz, daquele que vai te apontar o caminho. Agora, se você montar no ombro desses gigantes, os quais eu tenho repetido aqui, Mateus, Marcos, Lucas, João, Paulo, Tiago, Pedro, meu Deus, se você se apoiar sobre estes homens, você com certeza conseguirá ir muito mais distante, com muito mais sucesso, do que se você for sozinho. Após concluir a parábola do semeador, Jesus gritou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Ouça a palavra de Deus. A palavra de Deus, disse o salmista, é lâmpada para os nossos pés, é luz para o nosso caminho. Quem é iluminado pela palavra de Deus não erra o caminho. Quem é iluminado pela palavra de Deus não tropeça. Anda seguro, não cai no abismo. Não há nada melhor para você, não há nada mais seguro para você do que, a partir da palavra de Deus, com a palavra de Deus, seguir na sua vida, guiado por homens santos. O profeta Jeremias, ele faz um clamor, né? Ele dá um berro, ele dá um grito, que também atravessa gerações e chega até nós. Nesse mundo cheio de vozes, cheio de pessoas querendo dirigir a sua vida, chega até você, chega até mim, o grito do próprio Senhor na voz do profeta Jeremias. E ele grita: ó terra, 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 ouve a palavra do Senhor. Jeremias capítulo 22, versículo 29. Jeremias, ele viveu num tempo em que ele tinha revelações profundas a respeito do juízo de Deus. Ele sabia por revelação que Deus mandaria os babilônios para destruir a cidade. E ele gritava. Ele é o profeta que grita, ele é o profeta que depois chora. Ele é o profeta que ninguém dá ouvido. Infelizmente, isso é comum, crônico, repetitivo. Os profetas gritam. João era a voz daquele que clama no deserto. Os profetas gritam. O próprio Filho de Deus grita. E nós tapamos os ouvidos. Ó terra, terra, terra,
ouve a palavra do Senhor. Meu irmão, minha irmã, escute a palavra de Deus. Escute, porque são palavras de vida eterna. São palavras de salvação. Senhor, obrigado por seu amor e bondade, por sua graça e misericórdia. Obrigado porque o Senhor grita e o seu grito, o seu clamor, chega agora a mim e ao meu irmão. E o Senhor nos grita nesta hora. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Senhor, dá-nos o ouvido que ouve. Tira toda a surdez dos nossos ouvidos, toda a dureza do nosso coração, para que possamos ouvir a sua palavra e nos render, nos prostrar diante da sua graça, da sua misericórdia, da sua autoridade e do seu poder. Abençoa o meu irmão, a minha irmã, que resiste à sua palavra, à instrução do Senhor, que às vezes segue a direção, a instrução de outros. Como está escrito, há caminhos que ao homem parecem direitos, mas ao final são caminhos de morte. Seus pensamentos são mais altos do que os nossos, está escrito na sua palavra. Os seus caminhos são mais altos do que os nossos. Dá-nos ouvidos, ó Deus, para ouvir a sua palavra. Dá-nos coragem, Deus, para renunciar aos nossos pensamentos rasteiros e acolher os seus pensamentos mais altos. Dá-nos coragem e força, Deus, para abrir mão do nosso caminho, do nosso caminhar, para caminhar no caminho que o Senhor abriu, no novo e vivo caminho que o Senhor abriu na cruz do Calvário, derramando o próprio sangue. Eu te peço, Deus querido, Espírito Santo amado, que o Senhor fale e fale profundamente ao coração do meu irmão, da minha irmã, e revele para ele e revele para ela que não há nada melhor, nada maior, nada mais importante, nada mais urgente para nós agora do que ouvir a sua palavra. E aqui, ouvir é mais do que escutar. Ouvir é obedecer a sua palavra. Que o Senhor abençoe, Deus, a vida do meu irmão, a minha irmã, com saúde no corpo, na alma e no espírito. Que ele tenha saúde emocional, saúde física, que ele tenha saúde no espírito. Que a boa mão do Senhor, o Deus misericordioso, o Deus que é amor, conduza a vida do meu irmão, da minha irmã, nesta semana, livrando do mal, dando vitória. Deus, protegendo, escondendo o meu irmão, a minha irmã, debaixo das suas asas, sendo o Senhor o escudo de cada um de nós. Nós te pedimos, nós te agradecemos. E esse meu irmão que luta, que tem dificuldade, Deus, dá ele vitória, dá ele saúde, traz a cura, traz a libertação, traz o alívio, abre a porta que precisa ser aberta. Eu oro te suplicando que o Senhor faça milagres, sinais e prodígios no nosso meio, por meio dessa oração que declara, Senhor Deus, a sua palavra, que o Senhor faça isso e faça para a glória do seu nome. Deus, no nome de Jesus te pedimos, também por ele te agradecemos. Que o Senhor te abençoe, meu irmão, minha irmã, que o Senhor te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti, e que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Jeremias 22, 29, olha o grito do profeta aí. Ó terra, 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 ouve a palavra do Senhor.